Oi, gente, tudo bem? Pessoal, muitas de vocês me pediram para gravar vídeos de perfumes para o calor. E, gente, eu já gravei perfume antes, de perfumes para o calor e tudo. Eu sei que já chegou novos perfumes, mas eu sempre penso assim, que tem aqueles perfumes que já são feitos para o calor, né? Eu, pelo menos aqui na minha coleção, tem muitos. E eu tava reparando que tem perfumes que não são totalmente feitos para o calor, mas que eu particularmente consigo usar no calor. Então eu quis fazer o vídeo de hoje com perfumes que eu consigo usar no calor, tanto os que já tem para calor e o que eu consigo. É, confesso que não vou poder pegar todos, mas se vocês quiserem depois eu posso fazer uma parte 2 ou depois um outro vídeo só de perfumes para o calor e eu coloco eles também para vocês, tá bom? E eu quero saber se vocês querem também perfumes para dias de chuva, assim, se vocês gostam, assim, de perfumes para poder usar nos dias que estão chovendo. Aí eu dou a dica para vocês também, tá bom? Então, pessoal, vou começar com um que eu tô falando bastante dele aqui no canal, ele é novato. E assim, por ser muito forte, muita gente acha que não dá, mas pra mim, pelo menos, pessoalmente deu. Foi o Essential Oud. Gente, lógico, absolutamente, que eu não passo muitas, muitas borrifadas no calor. Geralmente no calor eu borrifo, porque como eu tô muito viciada nele, eu sempre arrumo um jeito de poder usar esse perfume, né? Então eu borrifo nos braços e borrifo aqui no cabelo também. Algumas pessoas me pediram pra poder gravar um vídeo de como eu coloco os meus perfumes. Eu não sei se vocês querem ver isso, porque eu acho que é um vídeo mais simples, mas se vocês quiserem, depois eu falo em um vídeo, eu mostro pra vocês. Mas esse daqui no calor, eu usei ele uma borrifada assim no braço, colo e no cabelo. Aí fica exalando, fica aquele cheirinho muito gostoso. Agora se for de noite, mesmo no calor, eu passo mais borrifadas e não me incomoda, tá gente? Eu acho que o perfume tem muito disso também. Porque a gente tem preconceito, muita gente tem preconceito, e às vezes o perfume não dá dor de cabeça na gente, e uma pessoa fala que dá e a pessoa não respeita, né? Então, eu sei que muita gente aqui não respeita, mas é melhor. Mas tem uns perfumes que realmente não me dão dor de cabeça e alguns me dão. E esse daqui é um que não me dá dor de cabeça. O Pharoah Infinity, por exemplo, que muita gente consegue usar no calor, pra mim não dá, porque ele fica muito forte, ele dá dor de cabeça, então pra mim não dá. Então, o Essential Oud masculino, pra mim, ele é uma boa opção pro verão, calor e tudo, porque pra mim deu certo. É lógico que é no dia que eu quero abusar um pouco, né? Mesmo no calor. Outro perfume também, que com certeza esse tá pro frio, pro verão, pro calor, primavera, qualquer horário, é esse daqui da In The Box, The Queen, inspirado no Aventus Creed, tá? Da Creed, né? A marca mesmo. Muito gostosinho, cheiro gostoso. Cheiro bem natural, assim, cítrico. Já fiz resenha dele aqui. Já gravei vídeo falando mais sobre ele aqui também, tá? Então, um perfume assim que... ele já remete a um cubo de gelo, né, gente? Eu acho que qualquer perfume da In The Box já remete a esse cubo de gelo. Não sei porquê. E disse que vão mudar o frasco agora da In The Box, né? Eu gostava bastante desse frasco aqui. Gostei também do com a tampa preta. E tô curiosa pra poder conhecer os outros frascos da marca. Porque, pelo menos, esse perfume aqui eu gostei bastante, né? Inspirado. Gostei muito. Outro também que eu gosto agora de usar no verão, achava que não combinava, mas depois eu vi que combina, é o Pour Blanca, tá, gente? Ele é um floral branco e tudo. Eu gosto bastante dele. Entre todos os Pour Blancas, já que todo mundo me pergunta, sempre quando eu posto um vídeo aqui sobre algum perfume que tem a linha completa, você sempre me pergunta qual é o meu preferido. E meu preferido é o Pour Blanca Noite. Porém, o Pour Blanca Noite, sim, ele é pra ter um pouco mais fresco. Então esse daqui eu consigo usar mais no calor, que é o Pour Blanca tradicional, tá? Que ele é um floral branco, mais refrescante. Um cheiro de banho tomado e tudo. Muita gente não gosta desse perfume. Eu já fui uma pessoa que não gostava desse perfume. E hoje em dia eu gosto, tá, gente? Então, os gostos mudam mesmo, tá? Então pode ser que um dia eu goste, outro dia eu não goste. E por enquanto eu gosto bastante do Pour Blanca tradicional. Cheirinho muito gostoso. Muito, muito bom. Um também que eu acho que combina tanto pro dia quanto pra noite, calor, inverno, é o Eliana tradicional da Jequiti. Ó, é assim. Eliana, tradicional do Jequiti. E outra vez, sempre me pergunta qual é o meu perfume preferido do Jequiti que eu conheci. Que eu conheci, tá, gente? Não todos. O Eliana tradicional, tá? Gosto muito do Eliana tradicional e depois o Eliana Glamour. É, gosto muito dele. Gosto do Lorescence também. Lorescence seria outro também que daria pra usar bastante no calor, mas eu não peguei ele aqui. Mas ele dá bastante, tá, gente? Ele é floralzinho, gostoso. Esse daqui é o cheirinho mais gostoso. Eu cismo que tem cheiro de guaraná, mas eu sei que é lógico que não deve ter a nota, até porque não falaram. Mas eu cismo com cheiro de nota de guaraná. E guaraná pra mim já remete a calor, remete a verão. Então eu consigo usar esse perfume tranquilamente, tá? Gostoso e tudo. E como eu falei, eu testei pra usar, né, esses perfumes. Porque eu tava meio com esse preconceito. No calor, calor mesmo, só usava perfume
pra calor. E depois eu comecei a testar alguns perfumes. Só alguns mesmo, que se eu passar no calor, dá muita dor de cabeça mesmo. Esse daqui é algum que também combina, nude, da Yes Cosmetics, tá, gente? Eu tenho que passar pouco também no calor, falando de calor intenso, né? Porque senão me incomoda, mas ele é um cheirinho muito gostoso de maquiagem, cheirinho de batom. Tá bem feminino mesmo, bem gostoso. Tem resenha dele aqui no canal, pra quem ainda não viu, muito, muito gostoso esse cheiro, tá? Recebi ele também, tá? Da seguidora minha, Fabiana, que eu sempre falo pra vocês. Gostei muito, muito desse cheiro, tá? Gente, super, super feminino, dá pra calor, verão, qualquer... Pra mim, qualquer hora, qualquer dia, é noite de cosmético. Outro também que com certeza dá certo é o algodão da Corez, porque ele já tem esse cheiro meio assim de coisa fresca, assim, coisa reconfortante e tudo. É, ele faz lembrar um pouquinho aquele cheiro de leite de rosas, tá, gente? Então é um cheiro um pouco mais acolhedor, eu diria assim. Ele é um perfume gostoso pra ir dormir, ele é um perfume pra, sei lá, você vai no banco rapidinho, uma coisa assim, sabe? Uma coisa que você vai mais no dia a dia e não quer incomodar as pessoas. Então eu acho que esse é um perfume gostoso. Ele dá também pra de manhã também, tá, gente? Em dias de calor, você passar ele de manhã, tá bom? Acho que não vai matar ninguém no elevador, se precisar pegar o elevador, ou um carro, ou um ônibus, ou uma coisa assim. Eu acho que não vai incomodar. E esse perfume aqui, ele é mais... A nota dele é mais natural mesmo, o cheiro mais natural, né? Aquela coisa mais artificial, não. O cheiro é mais natural mesmo. Uma coisa boa da Corez também é os borrifadores deles, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Formando uma... Aqui é uma nuvem, uma coisa assim, uma pluma de do perfume. Então, o borrifador da Corez eu gosto bastante desse, do borrifador desse... Pelo menos dessa fragrância aqui, tá? Porque tem uns frascos diferentes da Corez e eu não sei se... O borrifador é bom assim também, eu gosto bastante. Outro também, com certeza, que dá, né, gente, é o Surreal Ocean. Eu sempre deixo parado aqui porque eu uso, mas o cheiro de manga dele me incomoda, tá? É, como diz meu irmão sentiu o cheiro de manga e tudo. Mas literalmente esse daqui que tem mais manga, tá, gente? Minha coleção de perfume todo, porque os outros não acho que tem cheiro de manga não, mas esse daqui tem muito cheiro de manga. E pra quem tá chegando agora, eu não gosto muito de... manga, tá? Do cheiro de manga madura. Eu gosto de manga verde com sal, comer assim. Mas a manga madura me incomoda. Mas quando borrifa assim, igual borrifei, não dá muito cheiro de manga, sabe? Vai cheirando no frasco assim. Então, se às vezes eu vou pegar um perfume pra poder usar, cheiro no frasco assim e lembro do cheiro de manga dele, aí eu já fico, ah, eu não vou colocar não por causa do cheiro de manga. Mas é um perfume tão gostoso, tão aquático, tão. Nossa, a Avon acertou muito também esse perfume. Lógico que ele não tem aquela fixação e projeção monstra assim na pele. Mas pro verão, né, gente, a gente não tá caçando bomba, né? Pelo menos eu tô caçando bomba no verão. Então é um perfume muito gostosinho pra poder usar nesses dias de calor também. Outro também que com certeza dá, eu já coloquei vídeos de perfumes em vídeos de perfumes pro verão, que é o Puma Yellow, com certeza, né? O cheirinho mais bergamota, o cheirinho mais fresco. Tem um fundinho meio ardente também nesse perfume. Vocês podem ver, ó, usei bastante. Eu acho que só não acabou porque chegou o inverno aqui, que não foi tão inverno assim, eu aproveitei pra poder usar outros perfumes, né, um pouco mais forte. E como eu sempre falo, esse perfume é um dos mais elogiados da minha coleção. Tô repetindo, tá, gente, pra quem tá chegando agora no canal e não conhece, esse é um dos perfumes mais elogiados da coleção. Comprei ele sem intenção nenhuma, porque eu acho que eu comprei ele só pra poder completar pedido mesmo, poder dar frete grátis, que eu sou dessas também. E acabou vindo, eu gostei muito, muito desse cheiro. Gostei bastante, tá? E é muito, muito elogiado. E, gente, olha pra vocês verem. O borrifador e a tampinha, eu não acho que eu nunca mostrei isso. É bem grossinho, é bem, bem, bem feito. O frasco também, o vidro é bem grossinho. Eu gosto de marcas que dedicam, assim, um frasco, sabe? Fazer um frasco melhor. Mas é lógico que se for entre frasco e qualidade de perfume, eu prefiro a qualidade de perfume. Mas se puder escolher os dois, também eu prefiro os dois. Um floral mais sensual, elegante, adulto. Eu gosto bastante, eu gosto dele pra noite, mas eu uso durante o dia também, só não coloco tantas borrifadas, que é o Mitani da Tera Cosméticos, tá? Eu recebi ele também da Fabiana, uma seguidora minha. Eu nunca comprei mesmo da marca deles. Esse daqui é o 50ml, já provei ele é inspirado no My Burberry, não sei se eu falei. É, já senti My Burberry na loja, é bem parecido, senti outro dia desse também, é bem, bem parecido. Bem gostoso mesmo, bem elegante, bem chique, tá? Fixa muito, projeta muito, porém,
ao mesmo tempo que ele fixa muito, projeta muito, ele não é bomba. Eu falo assim, de resultado ele é bomba, mas ele não agride as pessoas, tá? Ele é um cheiro mais sensual, cheiro que recebe muitos elogios, eu recebo bastante elogios com esse perfume, tá? Eu acredito que quem conhece My Burberry pode até achar que eu tô usando o My Burberry mesmo, tá? Por causa do cheiro, muito, muito parecido, muito gostoso, muito bem feito, tá? Então, depois desse perfume aqui, eu tive muito, muito curiosidade de conhecer os outros perfumes da Tera Cosméticos, tá bom? E o último também que eu vou mostrar pra vocês, que com certeza esse é preocupa calor, já falo dele aqui no canal direto, dei até uma pausada de tanto que eu falava dele aqui, eu acho que vocês ficaram até bravas comigo, mas é um perfume que eu amo, sempre uso, sempre tô falando, uso ele também no inverno, mas com certeza ele combina com calor, que é o CK One Head, tá? Da Calvin Klein, cheirinho de melancia, como eu sempre falo, gostoso, fresco, chique, elegante ao mesmo tempo, dá pra qualquer data, qualquer horário, fresco, muito gostoso, tá? É um pouquinho diferente do tradicional, porque ele tem cheiro de melancia mais evidenciado. Ele é compartilhável, tá, gente? Ele é vendido como feminino, mas ele é bem compartilhável. Em pele de homem, geralmente fica mais masculino, em pele de mulher fica mais feminino, né? Muito, muito gostoso o perfume. E esse daqui é o de 100ml, tá? Tanto que eu já usei. Não sei se foi descontinuado, mas eu vou querer comprar outro dele sim, porque eu gosto bastante desse perfume, tá bom? Então é isso, pessoal. Deixa pra mim nos comentários quais perfumes vocês conseguem usar no verão. Não que sejam pro verão, que vocês conseguem, tá bom? E é isso. Me sigam lá no Instagram, Jaque Santos, com o DZS no final, tá bom? Curtam o vídeo. Se vocês me assistem e não me seguem, tô de olho em vocês, hein? Tô brincando. Mas um beijo, gente. Até o próximo vídeo.